o que é. Jabiruvauá. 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 Ha! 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 É, eu vou te levar. Os valetes no tenda! Ah! Nós somos os valetes. E essa música que você acabou de ouvir é Jabiruvauá. Estará presente no nosso primeiro EP que estamos gravando. Os valetes são Nicolas, Douglas e Ricardo. E hoje fomos quatro, porque tivemos a presença do nosso amigo Gabriel Sinchuk, vulgo Shedder. E nós gostaríamos de fazer um agradecimento para ele por estar conosco. A Giovanni Caruso, do Escambau, do Fichiclés, pelos toques e dicas. Pro Elitinho, do Dinamite Com. Pra galera da Footwork Crew, Alexandre, de Ticha e Fernando Fresh Ferps, né? E é isso. Gostaria de agradecer ao Léo, do Casa de Rock também, que a gente tá gravando. E a Tenda aí pela oportunidade. E nossos contatos estão passando aqui embaixo. Entre em contato conosco. Um beijo e valeu, Maitê, também por tudo aí. E é isso, pode ficar assim mesmo. Valeu!